Olha aqui, Amora. É o seguinte. Presta atenção. Ei! Não vira as costas pra mim. Amora. Tô falando com você. Presta atenção. Não altera a voz pra mim. Eu não tô... Amora, escuta. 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 Fica lá no seu cantinho. Presta atenção. Eu não... Amora. Eu não sabia que você era atrevida assim, não. Presta atenção. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu não quero você subindo no sofá. Não quero. Não quero. Não, negativo. Não, não, não. Eu te compreendo. Aí eu levou algum saco pra isso? Peraí, filho. Eu tô gravando. Aqui. Bora. Bora. Vem. Por que essa doideira? Por quê? Por quê? Por que essa doideira? Cansou?